Senhores, obrigado à presença de todos aqui. Antes de ter um discurso oficial, teremos aqui o descerramento da fita inaugural da nossa reforma coordenada pelo Grupo Pelizzari. Vamos lá. Amigos da SNB, primeiramente aqui cumprimento a todos nesse dia tão festivo e registrar a presença do nosso presidente emérito Rubens Silva, nossos diretores Bruno Henrique Pelizzari, vice-presidente, Marcelo Augusto Russo, nosso diretor curador, nossa comissão fiscal Marco Krugel, ex-diretor também do CEDAR, Laurence Matuc, nossos ex-diretores Manuel Camassa, Dr. Alexandre Barbosa, Salvador Portela, Fábio Canova, Marcelo Germinal, nossos assessores aqui presentes, Dr. Eduardo Luz, departamento jurídico, Mariana Campos, na comunicação, Marcelo Benevides, na parte de tecnologia, e a nossa colaboradora de sempre, Elisa Manil. Também presente aqui, o Coronel Júlio Zani, da 2ª Divisão do Exército. Com muito prazer, fazemos hoje a reabertura oficial da sede da Sociedade Numismática Brasileira e também do nosso novo site, que está aqui, que foi coordenado pela diretora assessora de comunicação, Mariana Campos, que fez um belíssimo trabalho para que a sociedade esteja sempre avante nessa parte da internet. Em primeiro lugar, solicito a todos um minuto de silêncio pelo falecimento do presidente emérito, Dr. Wilson Arato Rodrigues, que nos deixou no último dia 10. Pessoa essa que tive a honra de participar de sua diretoria, cuidava da SNB da mesma maneira que provemos a qualidade, com muito amor e dedicação.
A ele devemos a grande contribuição de adquirir para o patrimônio de nossa entidade esse lado esquerdo do andar em 1992, unindo assim todo o andar, pois já tínhamos o lado direito adquirido em 79. Nossos mais respeitosos agradecimentos a este que sempre demonstrou sua paixão por nossa entidade. Hoje, nesse dia festivo, temos somente a agradecer a todos que colaboraram nessa perfeita reforma, aonde solucionamos problemas elétricos, estruturais, móveis e afastando a ameaça dos cupins que assolaram nossos móveis e patentes e quase prejudicou nosso acervo histórico aqui da parte de documentos. Com a maestria da empresa NA1 Arquitetura, através de Naum, Denise e Lúcia, através de seus representantes e colaboradores, que fizeram o possível e impossível para adequar toda a nossa sede. O meu muito obrigado. Reconhecemos também o trabalho de nossos colaboradores, Ana Regina, Adriana, Robson e Francisco Florencio, pela dedicação em coordenar a administração e nossas trocas indiretas do terceiro e sexto andar. Aos associados e amigos, Gustavo Cirne, por gentilmente ceder para nós, graciosamente, a sala 62, para que podemos dar continuidade às nossas trocas indiretas, e Jorge Bruns, pela sessão da internet para esse evento total. Nossos agradecimentos. Mas todo esse trabalho devemos exclusivamente ao vice-presidente Bruno Belisário, esse jovem dedicado que se pôs à frente dessa obra, desde a forma embrionária até a sua finalização. Cuidou todos os dias de todos os mínimos detalhes dessa importante obra, que já é um grande legado deixado para o futuro de nossa quase centenária sociedade. O meu particular e de todos os diretores associados, o nosso muito obrigado. E passo a palavra para o Bruno Belisário. Muito obrigado a todos. A presença de todos aqui hoje nessa reinauguração da nossa sede social. O projeto da sede, ele levou 6 meses para ser desenvolvido, projetado junto com a NA1 Arquitetura, que eu agradeço novamente o Naum, que é o nosso arquiteto, a Denise e a Lúcia, que era a fiscal da reforma. Foi 6 meses de planejamento e 2 meses de trabalho intenso. Nós que estivemos aqui todos os dias sabemos o quão difícil foi para fazer uma obra desse tamanho em 2 meses, principalmente porque a principal questão que nós tínhamos aqui é a troca de toda a parte elétrica. Então, a parte elétrica ela foi 100% trocada. A fiação que nós tínhamos aqui era de pelo menos 40 anos atrás. Então, a gente troca toda essa parte elétrica, faz as mudanças estruturais de móveis e ainda a obra não considera 100% finalizada, porque ano que vem nós temos o projeto de reformular o Museu de Numismática. Então, a sala que nós temos, a biblioteca e o museu, vai ser todinha reformulada no ano que vem. Mas, da porta do museu para cá, é tudo novo, tudo refeito. E agradeço a todos os colaboradores que estiveram conosco, né? E agradeço à diretoria pela confiança de liderar essa obra, de confiar na minha pessoa para estar fazendo todo o projeto novo da sede. E nós estamos de casa nova, tanto fisicamente aqui na nossa sede, quanto virtualmente no nosso novo site, que foi desenvolvido pela Mariana, juntamente com a Elô. O site, ele está totalmente reformulado, e a grande novidade do nosso site, que vai trazer benefícios para a FNB, é que agora é possível fazer um processo de filiação diretamente pelo site. Então a pessoa vai poder preencher todos os dados no site, anexar os documentos necessários, que não precisam mais ser autenticados, e enviar para a gente a proposta diretamente. Não precisa mais vir na sede ou mandar por correio. E o site ainda está no ar com funções, com diversas novas funções, mas mais funções serão adicionadas com o passar do tempo. Tem outros projetos para adicionar novas funções no site, mas já tendo um site 100% reformulado, de cara nova, e que o desenho e a cor dele, principalmente, tem tudo a ver com a reformulação da nossa sede, esse verde que a gente escolheu para estar presente em nossa sede. Então, muito obrigado a Mariana, que tocou o projeto do site praticamente sozinha durante esse período de loucura da reforma, e a todos que confiaram em mim, a diretoria que confiou em mim, aos associados, muito obrigado pela presença de todos, é uma grande honra e um prazer estar aqui hoje inaugurando essa sede para vocês. Obrigado. Um coquetel na outra sala. Obrigado.
Obrigado.